será uma longa aventura no caminho de São Paulo ao Rio Grande do Norte. São 5 mil quilômetros de desafios para 80 motocicletas e 60 carros inscritos. Aventureiros que se arriscam em duas ou quatro rodas. Mairiporã, uma Varginha, é a primeira vez que o pessoal acelera para valer. Uma moto chama atenção logo de cara. É a moto sidecar dos alemães, que, como outros estrangeiros, também estão na prova. Já de cara, o primeiro acidente. Já posso estar? Um pouquinho de lado, bateu no barranco. Aí foi bem devagarzinho. Cadê? Devo falar. Vai virar. Virou. O caminho para Belo Horizonte é um trecho cheio de armadilhas, com muitos mataburros e poeira demais. As primeiras baixas, um dos favoritos cai fora. É o fim da prova para o piloto Jean Azevedo. Acho que hoje é o último dia meu. Continuar assistindo, não vai piorar. Essa foi uma contusão que eu tive na semana passada, disputando uma etapa do Campeonato Paulista. Tá atrapalhando bem. Agora não sei se tá quebrado ou se é alguma coisa de terminar. Os capixabas Nelson e Arlindo Soares passam do limite. A Pajero ficou de pernas pro ar. Aqui vira. A prova foi interrompida. Quase acontece um engavetamento. Isso já tinha largado, cara. De Belo Horizonte a Montes Claros, a trilha corre do lado do Parque Nacional, onde as disputas são acirradas.